Toda vez que o Android atualiza, a Graça vira aqui, ó, apertar várias vezes e descobrir qual é a figurinha, né, que está aqui. E sim, bora pro vídeo de hoje, que temos a atualização do Android 13 aqui no Note 20 Ultra, One UI 5.0. Tem muita coisa incrível e eu separei tudo pro vídeo de hoje. Então fica até o final do vídeo, porque tem muitas funções incríveis e você precisa ficar sabendo delas. Tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu me chamo Sabrina Rezende e hoje é meu aniversário, inclusive, eu quero parabéns, tá bom? Dia 22 de novembro, na IC, 26 aninhos, com cara de 19, então pode deixar parabéns aí que não tem problema não. Se ficar atrasado, também tô aceitando, tá bom? No último vídeo eu recebi atualização, uma coisa que eu achava que seria improvável é que ele receberia primeiro do que o Z Flip 4. Não sei o que aconteceu, mas isso aconteceu, tá? Então o Z Flip 4 não recebeu a atualização e muitas outras pessoas também não, porém a linha Note 20 Ultra já recebeu, então vai lá, verifica pra você que tem, né, um Note, se chegou ou não. Vai manualmente, porque o meu celular mesmo não me avisou. Eu fui lá manualmente pra ver e já estava disponível, eu baixei e eu reservei pra vocês todas as funções, né, disponíveis nessa versão aqui no vídeo de hoje. Então tem muita coisa incrível, várias funções que, né, estavam sendo prometidas aí, vieram realmente a ser executadas e muito incríveis. E cara, tá incrível esse vídeo, fica até o final do vídeo. Personalização aí, várias opções, vários modos de gestos. Essa foi uma das atualizações que trouxeram mais novidades, então sem mais delongas, bora pro vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho e claro, aguardem aí que teremos nossa personalização também aí estreando a One UI 5.0 agora. Bora pro vídeo de hoje. Então, bora pra brincadeira. Estou aqui até mesmo com o Z Flip pra poder mostrar pra vocês, né? Inclusive, se eu não me engano, acho que ele não recebeu a atualização ainda. Vou confirmar até o final do vídeo, né? Eu vi que algumas pessoas têm os celulares mais atuais e não recebeu ainda. Mas, enfim, tamo aí, né? Com o Note atualizado e vamos às novas funções e coisas que tem aí de novo que foi mexido. Primeiramente, começando com os ícones que tem umas cores agora mais fortes e com os ícones mais mexidinhos, digamos assim. Ó, vou mostrar aqui pra vocês. Os ícones em si eles estão um pouquinho maiores. A minha tela já é maior, então talvez vocês não percebam isso. Mas as cores também foram mais saturadas. Então, por exemplo, você vem aqui, ó, na calculadora, e o verde permanece sendo verde. Mas se você compara o Notes, você vê que aqui ele era meio laranja e que ele tá mais vermelho, tá? E eu tirei toda a questão de modo de economia, tirei do modo noturno, e aí vocês já conseguem ver, ó, uma cor mais escura aqui, uma cor mais escura aqui. Teve essa mexida aí nos ícones e também nos tamanhos. Outra coisa é o wallpaper. Então agora no wallpaper de fundo, ele deixou uma animação de desfocado mais suave, né? Vocês podem perceber, até coloquei uma foto minha aqui, e aqui, ó, como é que era o bruto, o desfocado. Agora o desfocado ele é bem mais suave, tá vendo? Eu consigo ver bem mais o meu wallpaper do que eu consigo ver aqui, que ainda não está atualizado. Então achei isso bem legal. Comentem aí se vocês também gostam desse estilo mais suave. Outra coisa que, assim, vamos lá. Sabemos que, né, pra quem já me acompanha com o canal, temos os módulos do Find Lock, Good Lock, e já era uma coisa que a gente conseguia fazer, mas se você não conseguir, agora você vai conseguir fazer, que é personalizar a sua tela de bloqueio, tá? Pois é, uma vibes aí iOS chegou. Você vai vir aqui, ó, vai clicar, você pode pressionar a sua tela inicial, né, de bloqueio, e aí ele vai entender que você quer personalizar a sua tela de bloqueio. E aí aqui você pode mexer, né, nas configurações, tirar, você pode clicar aqui, ó, no seu horário e aí escolher o estilo que você quer, né, o formato que você quer, né, onde você quer, a fonte que você prefere. Olha que legal, gente, achei muito iOS aqui. Também temos aqui, ó, uma cartela de cores, ou você escolhe a sua cor própria. Então já te sugere algumas, ou você deixa aqui no modo também automático. Outra coisa é você poder mexer aqui, ó, na mensagem, que vocês sabem que eu sempre uso, né? Que é informações de contato, você pode colocar isso lá nas suas configurações, e eu coloco sempre uma mensagem assim, nada a ver com realmente contato, né? Aí aqui tem os papéis de parede, que também já é uma coisa aí que entra como uma novidade. De todas as vezes, agora são a vez que mais tem opções de wallpapers de imagem e vídeos, tá? Então tem aqui minha galeria arrumadinha, tem aqui os wallpapers gráficos com cores, os que já foram baixados. Então também teve uma melhoria aí nesse quesito. Voltando lá, você também pode aqui, ó, adicionar atalhos, né? Colocar
vários outros aplicativos eu já tenho, então nem vou colocar aqui, mas você consegue colocar, ó, ou de um lado ou de outro. Acho bem legal, gente, facilita muito na hora que você tá acessando aqui o celular. Na galeria, para você colocar um novo wallpaper, aqui em filtros, para você colocar, obviamente, filtros, né, na sua foto aqui na tela de bloqueio. Acho isso bem legal, como falei, muito vibes aí. É, iPhone, e aqui clicando no, na notificação, você escolhe se você quer ela simplificada ou se você quer ela detalhada. E a transparência, muito legal, né? Antigamente era bem brancão assim, e agora você consegue escolher a transparência, e tem aqui a reversão automática da cor do texto, né? Enfim, gostei, achei interessante, curti demais, vou clicar aqui em concluído. E você pode, né, agora fazer isso também aí no seu celular. Falando ainda sobre personalização e wallpapers, vou vir aqui, ó, nos papéis de parede, né, pra vocês verem aqui, é o papel de parede estilo. Tá aqui minha foto, você coloca aqui, ó, em paleta de cores, e agora você tem como montar a sua própria paleta. Pra quem não tá, né, aí entendendo a diferença, vou vir aqui e vou mostrar pra vocês. Tá vendo como é que era? Tinha aqui a paleta de cores, mas você não podia fazer a sua própria. Então aqui, ó, tem algumas, muito a mais do que antes, tá? Então é bem diferente por conta disso. E aí você escolhe aquela que você preferir. E como eu havia comentado, sim, agora nós temos a possibilidade de colocar um papel de parede para cada contato seu. Então você pode ir em cada pessoa, colocar um plano de fundo, né? Porque aí ela vai, melhor, você vai saber de longe quem tá te ligando, porque você já vai ver o papel de parede. Eu faço isso muito com som, né? Então eu coloco vários sons específicos para pessoas no meu WhatsApp, e quando faz um barulhinho, mesmo que eu esteja longe, eu sei quem manda mensagem. Então, sim, agora você vai conseguir aí fazer também em questão de ligação. Mais um pouquinho sobre personalização, porque eu sei que a gente gosta. Meu celular tá um pouquinho bagunçado, não reparem, tá? Vamos lá, vou aqui ver nos widgets. Temos aqui a aba de widgets. Clicando aqui, nós temos algumas novas opções. Por exemplo, sugestões inteligentes, tá? Que ele te mostra, tipo, os aplicativos que você mais usa no dia a dia, ele já te recomenda. Então, antes mesmo de você saber escolher, ele já falou, ela usa muito esses aplicativos. Aí, ó, tá vendo? Ele já colocou aqui os aplicativos que eu mais tenho usado e aberto, e aí ele já me deixa aqui como uma sugestão para o widget, e, obviamente, com muito fácil acesso. Agora, outra opção que eu queria mostrar pra vocês. Então tá aqui, ó, os dois widgets, e aí eu querendo, eu venho aqui, ó, e coloco por cima, e aí eu acoplo vários widgets, eu posso fazer isso com vários outros, em um só, entendeu? E aí eu vou passando pra poder acompanhar todas aí as novidades. Isso faz com que você tenha todos os widgets que você quer, porém ocupando menos espaço, e aí quem sabe, né, mudando também toda hora a sua personalização e deixando aí um estilo legal. Então curti, achei muito legal. Não tem, acho que se não me engano você pode fazer até com 20 widgets. Então achei esse recurso muito legal, eu tava bem animada pra poder testar. Acredito que as nossas personalizações não serão as mesmas. Vindo aqui para o modo de gestos, né, um pouquinho mais sobre outros recursos que estavam aí pra poder sair e saiu. Vou ver aqui, ó, em recursos avançados, venho aqui em Labs, já deixei aqui ativado duas novas funções, que é o quê? Deslizar para a tela dividida. Com esses dois dedos não funciona muito pra mim, funciona mais com esses dois, ó. Eu faço assim e a tela já ficou dividida na hora. Na atualização anterior, você tinha que vir no aplicativo, pressionar, escolher modo de tela dividida. Agora é muito mais simples, muito mais prático e rápido. E também, deixa eu descer aqui, também temos a outra opção de deslizar para exibir pump-up. Ó, vou mostrar pra vocês. Você puxa daqui pra cá e a tela sua vai diminuir, vai ficar aí como exibição pra você poder arrastar de um canto pro outro. Vem aqui e diminui, tá vendo? E aí você pode, né, redimensionar pra onde você quiser e mexer aí ao mesmo tempo em duas telas, acompanhando o que você preferir. Então, curti muito, gostei muito que essa função veio, porque eu estava ansiosa. Agora falando sobre câmera, vou abrir aqui a câmera, vou ver aqui, ó, em maisinho. Aí agora no modo de vídeo profissional, temos um novo recurso, que é este aqui, ó, pra você se orientar. Pra você que não sabe mexer como eu, né, você pode vir aqui, ó, e personalizar certinho o contraste, o realce, as sombras, a saturação e a matiz, pra deixar o seu vídeo bem da forma que você quer, né. E pra gente que normalmente não tá acostumado com o modo pro, aqui ele vai te orientar e você vai deixar aí da forma que você visualmente tá curtindo, tá achando bonito, e aí já vai te ajudar a aprender mais a mexer aqui no modo de vídeo profissional. Então vai funcionar para fotos e para vídeos.
Outra coisa muito legal que eu curti é que agora no modo food, tá? É um modo que há muito tempo atrás eu não usava e há pouco tempo eu comecei a usar e sou apegada. Toda vez que eu vou tirar coisa de comida, eu uso o modo food porque realmente muda muito. Que agora nós temos a opção de usar, né, a teleobjetiva. Ou melhor, que é agora nós temos a opção de usar a telefoto no modo food, o que é ótimo. Então você pode mexer aqui certinho. Então curti aí e obviamente é sempre bom sabermos, tá? Outra coisa aqui é melhorias no modo do single take. É um modo que eu menos uso. Ele é bem usável, você vem aqui, ó, e ajusta o que você quer, né, pra colocar naquele vídeo, se você quer todas as opções, ou você deixa aquela que você mais prefere. Deixei aqui, ó, no clipe boomerang, e aí você faz o seu clipe e tudo mais, aqui, ó, no tempo certinho, você diminui aqui, enfim, faz como você preferir. E aí você vai ter um formato de boomerang ou os outros que você escolheu. Então, assim, é até um formato bastante usável, só não tô acostumada. Normalmente a gente já faz o boomerang lá nos stories mesmo, mas é bem legal você saber aí também para poder usar. Então essas foram, sei lá, quantas funções que estão aí disponíveis. Eu quero meu like, tá bom? Eu quero que vocês compartilhem aí para que eu possa trazer mais vídeos desse tipo e aguardem o vídeo de personalização. Espero que vocês tenham curtido. Se eu esqueci alguma função aí a mais, comentem aí. E é isso, espero que vocês tenham curtido. Deixa o meu like, tá? Por favor. Que olha, falei demais. Olha a hora que eu tô gravando pra vocês. Valorizem. Como vocês viram, muita coisa, certo? Tem até um pouquinho mais que eu não mostrei tudo no vídeo de hoje, mas se vocês quiserem deixar bastante like, eu trago no próximo vídeo. Realmente eu curti bastante, comentem aí o que vocês acharam pra quem já atualizou, se vocês acharam que ficou melhor, se vocês gostaram das funções, eu quero saber aí do feedback de vocês. E é isso, me sigam lá no meu Instagram e no meu TikTok. Um grande super power, beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e tchau, tchau!